Você é louco, hein? E aí, irmão, beleza? E aí, irmão, beleza? E aí, rapaziada? E aí? Cai pra dentro aqui, Cazu. Com licença. Sonzinho do Cazu aqui agora. 4 Lanzar de 15. Caralho. Opa, opa! Ai, bateu aqui, cara, desligou. Peraí. Você tem que falar. Porra, mano, tá caindo no colo. Não vai aguentar, não, você vai ver. Caralho, mano, o bagulho tá tenso aqui, viu? O negócio tá embaçado, velho. Não, vou juntar tudo. Oh. O vidro, vai com o seu vidro. Deixa eu ver antes que solta o vidro, vai.